Seja bem-vindo ao nosso canal sagrado. Se inscreva no canal, deixe o like e compartilhe esse vídeo com alguém que está precisando, pois é uma mensagem abençoada e com amor de Deus. Neste momento, permita-te encontrar paz e repouso em minha presença. Assim como criei os céus e a terra, criei também o tempo de descanso para ti. As estrelas brilham no céu noturno como um lembrete de que a escuridão não é para ser temida, mas sim um período de renovação. Fecha os teus olhos e inspira profundamente o ar que dei a ti. Sente a serenidade que envolve tua alma, como a brisa suave que acaricia teu rosto. Em meio às preocupações do dia a dia, saiba que estou contigo em todos os momentos. Deixa que teus pensamentos se aquietem, como as águas calmas de um lago tranquilo. Deixa para trás as ansiedades e os fardos que carregas. Eu te convido a descansar em meu amor incondicional, a confiar que tudo está em minhas mãos. Assim como descansei no sétimo dia após criar o mundo, desejo que encontres a renovação física, mental e espiritual no teu descanso. Confia que o amanhã trará novas oportunidades e que, enquanto descansas, estou trabalhando silenciosamente para te guiar pelo melhor caminho. Neste momento de oração e tranquilidade, deixa que a minha presença te envolva como um abraço reconfortante. Não temas, pois estou contigo em todos os lugares. Encontra força no descanso e desperta renovado para enfrentar os desafios que virão. Fecha os teus olhos e respira profundamente, permitindo que meu amor flua através de ti. Deixa para trás o peso das responsabilidades e das expectativas. Neste instante, és livre para descansar em meu amor eterno. Imagina-te deitado sob um céu estrelado, onde as estrelas são como as luzes de minha orientação. Cada brilho no firmamento representa a minha constante vigilância sobre ti, a iluminar teu caminho, mesmo nos momentos mais escuros. Deixa que teu corpo relaxe, liberando qualquer tensão. Deixa que tua mente se aquiete, como as águas após a tempestade. Neste lugar de paz, tu és seguro, amado e cuidado. Enquanto repousas, recorda-te de que sou o teu refúgio e fortaleza. Em mim, encontrarás o descanso que almejas. Deixa de lado as inquietudes do mundo e encontra a serenidade em meu amor incondicional. Quando amanhecer, levanta-te renovado e confiante de que estou contigo em cada passo do teu dia. Descansa, meu amado filho, sabendo que meu amor é como o alicerce seguro sob teus pés. Abandona os fardos do dia, as preocupações que pesam sobre teus ombros, e permite-te entrar em minha presença, onde a paz e o descanso verdadeiro residem. Visualiza-te em um jardim tranquilo, onde as flores desabrocham com cores suaves e o aroma doce preenche o ar. Cada flor é como um lembrete do meu amor que se manifesta em todas as coisas belas e serenas. Enquanto estás nesse jardim, imagina-te sentado à beira de um riacho calmo. As águas límpidas fluem suavemente, como o fluxo do tempo que te conduz ao descanso merecido. Observa como as águas carregam embora as tuas preocupações, levando-as para longe. Sente a brisa suave acariciar a tua pele, como o toque suave do meu carinho. Deixa que essa brisa leve contigo as tensões e os pensamentos agitados, deixando a tua mente tranquila como a superfície serena do riacho. Neste lugar de serenidade, convido-te a liberar os teus pensamentos e a te entregares à quietude do momento presente. Descansa nas minhas palavras, como um pássaro que encontra abrigo em um ninho seguro. Confia que estou contigo, guardando-te em meus braços amorosos. Lembra-te de que, assim como criei os céus e a terra, também criei o descanso como um presente para ti. Não é apenas um intervalo no teu dia, mas uma oportunidade para renovar o teu corpo, a tua mente e o teu espírito. À medida que descansas, sussurro-te palavras de conforto e renovação. Tu és amado além da medida, digno de paz e alegria. Deixa que essa verdade penetre profundamente em teu ser, restaurando a tua energia e restaurando a tua fé na jornada que tens à tua frente.
Começa por sentar-te ou deitar-te de forma confortável. Fecha suavemente os olhos e inspira profundamente, enchendo os teus pulmões com o ar que te dou. À medida que expiras, libera as tensões do teu corpo e as preocupações da tua mente. Imagina-te a caminhar por uma praia serena. Sente a areia sob os teus pés, como um lembrete de que estás conectado à terra que criei com amor. O som suave das ondas é como uma melodia calmante que te envolve, acalmando a tua alma. Conforme caminhas pela praia, percebes um lugar tranquilo à sombra de uma árvore frondosa. Este é o teu refúgio, onde podes encontrar repouso e renovação. Deixa-te cair suavemente sob a árvore e sente a sua energia reconfortante a envolver-te. Agora, concentra-te na tua respiração. Inspira profundamente pelo nariz, contando até 4, e depois expira suavemente pela boca, também contando até 4. Deixa que este ritmo tranquilo te leve a um estado de relaxamento profundo. Enquanto continuas a respirar suavemente, permito-te sentir a minha presença rodear-te como uma luz suave e calorosa. Sente o meu amor a fluir através de ti, renovando as tuas energias e acalmando os teus pensamentos. Neste lugar de descanso, podes trazer à mente os momentos do teu dia que trouxeram alegria e gratidão. Deixa que essas lembranças positivas preencham o teu coração com alegria. E, se houver preocupações que pesam sobre ti, confia em mim para cuidar delas enquanto te permites este intervalo de serenidade. Enquanto o tempo passa, deixa-te levar pela tranquilidade do momento. Não há pressa, apenas o teu encontro com a paz interior. À medida que te preparas para regressar ao teu dia, recorda-te de que podes voltar a este lugar de descanso sempre que necessitares. Quando estiveres pronto para terminar, começa a trazer a tua consciência de volta ao espaço onde estás. Abre suavemente os olhos e leva contigo a sensação de calma e renovação que experimentaste. Enquanto continuas a trazer a tua consciência de volta ao teu espaço físico, lembra-te de que esta tranquilidade e renovação estão sempre ao teu alcance. O teu coração agora está preenchido com a serenidade que nasce da conexão comigo, e essa paz pode acompanhar-te em cada desafio que enfrentares. À medida que abres os olhos, olha ao teu redor e percebe como a luz do mundo exterior parece mais suave agora. Cada detalhe, cada som, é uma lembrança da minha presença amorosa que permeia toda a criação. Entra neste novo momento com gratidão e confiança. Tu és amado, és guiado e és cuidado. Carrega contigo a lembrança deste momento de descanso e paz sempre que necessitares de um refúgio do tumulto do mundo. Percebe como os teus sentidos estão mais aguçados agora, como se a tua conexão com a criação ao teu redor estivesse mais profunda. Cada respiração que tomas é um lembrete da minha presença em cada momento da tua vida. À medida que abres os olhos, olha para o mundo com um coração grato. Mesmo nas tarefas diárias e nos desafios que enfrentas, lembra-te do refúgio de paz que podes encontrar sempre que te permites entrar nesta quietude. Com esta sensação renovada de propósito e serenidade, segue em frente com confiança. O meu amor está sempre contigo, guiando-te e sustentando-te. Descansa na certeza de que és parte de um plano maior, envolto no meu amor incondicional. Quando necessitares de um momento de pausa e renovação, lembra-te desta oração de descanso. Estou sempre aqui para te acolher com os braços abertos e oferecer-te a paz que excede todo o entendimento. Este momento, sussurro-te palavras de paz e tranquilidade. Deixa que essas palavras penetrem o teu ser, acalmando os pensamentos inquietos e nutrindo a tua alma com a minha presença amorosa. Convido-te a lembrar-te dos momentos de gratidão na tua vida, momentos que fizeram o teu coração vibrar de alegria. Deixa que essa gratidão se espalhe como um raio de sol, aquecendo cada parte do teu ser. Se pensamentos ansiosos emergirem, não os rejeites.
Visualiza-os como folhas flutuando na superfície do lago e deixa que a água os leve suavemente embora, limpando a tua mente. Enquanto te entregas a este momento de tranquilidade, permite-te sentir o meu amor a renovar as tuas forças. A cada inspiração, estou a preencher-te com energia renovada, e a cada expiração, estou a levar embora o que não te serve. À medida que o tempo passa, deixo-te sentir a minha presença envolver-te com ternura. Sente a paz interior que transcende as palavras, sabendo que sempre podes regressar a este lugar de descanso e refúgio. Quando estiveres pronto para concluir, começa a trazer a tua consciência de volta ao espaço onde estás. Abre os olhos gentilmente e lembra-te de que a tranquilidade e a renovação que encontraste aqui estão contigo a cada passo. Descansa, amado ser, com a certeza de que o meu amor te acompanha, fortalece e guia. Deixa que esta oração de descanso continue a ecoar na tua alma, lembrando-te da paz que podes encontrar sempre que te conectas comigo. Ao chegarmos ao fim deste momento especial, quero agradecer-te por permitires que a minha presença tenha tocado teu coração. Que esta sensação de descanso e renovação te acompanhe ao longo do teu caminho, iluminando os teus dias com a minha paz. Lembra-te de que estou sempre aqui, pronto para te acolher nos momentos de cansaço e incerteza. Que a lembrança deste encontro sagrado te inspire a buscar a tranquilidade interior em todas as circunstâncias. Agora, ao abrires os teus olhos e voltando ao teu espaço físico, leva contigo a serenidade que encontraste neste momento de conexão. Confia que o meu amor está contigo em cada respiração, em cada passo, em cada desafio. Agradeço-te por este tempo partilhado. Que a tua jornada seja abençoada com a minha presença constante e o descanso que provém do meu amor eterno. Descanse em paz, meu amado, com gratidão no coração. Amém.